bebê. Lugar nenhum não, filho. Agora bate se mexer no F1 do Dice Sword, né? Tinha esquecido desse detalhe, mano. Aí eles têm uma porra de um coisa, mano. Nossa, esse daqui de se mexer dando o bagulho da Sword até que ajudou, viu? Até que salvou meio que a build. Tá gostosa a build, tá gostosa, velho. Tá funcionante. You've captured the altar!
Not this time, baby. Bebê. Jogar mapa, senão a gente perde esse game. Meu bunny já vai voltar pra mim chegar nesse mid aqui, ressando e finalizando. Esse game tá acabado. You've got the temple. Your enemy sees the altar. Deixa eu ler agora, guys. Foi mal. Nossa, tá focadaço. Bora de plat.